Meia-noite, em um hotel, um crime aconteceu. Os suspeitos, a camareira, que possui chaves dos armários ideais para esconder uma vítima, seu alibi, um bico num show de mágica. O hóspede, visto na lavanderia, limpando provas do crime, seu alibi, não se mover durante as práticas de sereísmo. Por que não, o cozinheiro, dono de objetos cortantes e golpes perigosíssimos, seu alibi, estar nas aulas noturnas de Vogue. O que nos leva à cantora, com habilidades de criar disfarces perfeitos para um crime, o alibi, seu rotineiro treino com taças. Restou o locutor, que para se livrar da culpa, ainda incriminar inocente. Porra, peraí, o que você fez aqui? Não. Surreal Hotel Arts. Para toda a história, encontramos um culpado.